Mano, é bom demais, né? Tô errando, mas você é louco, mano. Mas... Vamos lá, entendeu? Ah, eu já tô feliz já, mano. Tô feliz já. Caramba, nunca tentei o corrimão, eu acho que eu vou tentar um, hein? Os caras falaram que é só deixar o corpo pra frente. Acho que eu vou tentar um. Olha isso mesmo! Nossa, facinho, mano! Facinho, facinho, acho que eu vou ter que tentar outra manobra. Quase que eu caio de cabeça ali. Okay. Será que eu tento mais um? Eu tô com medo de torcer meu pé. Né? Será? Acho que vou tentar só mais um. Ah, eu vou bater minhas costas, não vai dar certo. Não. Vou cair aí, você é doido. Nossa, eu tô quase. Nossa, vai sair. Boa. Eu vou conseguir. Só mais. Mais alguns eu consigo. Só fé, eu vou conseguir. Escorregar. Aí eu vou sair aqui. Né? Consigo aprender, tá torto. Ah, tá mó ruim. Ah, não, desse jeito não vai dar, não. Foi mão ruim, não tem como aprender, não. Ai, meu Deus, esse corrimão também, mano. Tá tirando, mano.